aqui no YouTube e aí eu já faço as devidas apresentações aqui. A gente inicia. E logo depois da apresentação, eu já posso falar da proposta, tudo da OmniInvest, tudo isso. Perfeito. Estamos lá. Aí eu já acho que a gente já está oficialmente exato. Pessoal que já está nos acompanhando, primeiro dar boas-vindas, pessoal, aqui no nosso Zoom. E já estamos no YouTube. Já estamos online aqui. Bom, queria iniciar nosso webinar de hoje, dando boas-vindas a todos que estão nos assistindo. A ideia nossa hoje é apresentar para vocês um pouquinho do OmniInvest e bater um papo com dois feras do mercado. E até estava brincando aqui antes de começar com o Roberto e com o Carlos, que eu gostaria de aproveitar a audiência que ele traz para falar para todo mundo um pouquinho do que é a ABAI, a nossa Associação dos Agentes Autônomos de Investimentos, fundada em 2015, com o objetivo de representar a categoria dos assessores de investimentos junto aos órgãos reguladores. Para quem não sabe, hoje a associação representa mais de 140 escritórios que de agente autônomo, que abarca quase 2.500 assessores e um IUC superior a 90 bilhões. Então, Roberto, Carlos, para vocês terem uma ideia, hoje a ABAI já seria uma grande gestora hoje se tivéssemos Certeza. reunido. A ABAI, para vocês saberem, vem realizando nos últimos meses uma sequência de webinars com plataformas de investimentos, fintechs, prestadores de serviços para o público-alvo, que somos nós, agentes autônomos, sempre com o objetivo de trazer conteúdo de qualidade, clareza, e tenho certeza que aqui vai ser do mais alto nível. E essa noite eu tenho a satisfação em receber Roberta Tucci, sócio da OmniInvest Independent Insights, a primeira plataforma de research da América Latina que trabalha no modelo de crowdsourcing. Roberta é um dos profissionais mais bem-sucedidos no mercado de renda variável das Américas, tendo ao longo desses 25 anos de experiência, principalmente no Credit Suisse e no Barclays, sido eleito por 7 anos consecutivos o primeiro ou segundo melhor analista de instituições financeiras pela revista americana Institutional Investor. Então, Roberto, é um prazer, alto gabarito hoje, essa noite. Muito obrigado aí pela parceria com a ABAI e por ter aceitado o nosso convite essa noite para nós, assessores e nosso público, conhecer um pouquinho melhor a plataforma da OmniInvest e para o mercado em geral, além de contribuir com uma conversa de hoje, um cenário, principalmente os resultados dos bancos durante a pandemia do Covid-19, que interessa muito nós que trabalhamos hoje com os clientes investindo nesse mercado. E para ainda dar mais peso à nossa conversa, eu tenho a satisfação de receber o Carlos Macedo, que é um dos maiores experts do setor financeiro latino-americano, com 13 anos de experiência com investidores globais e mercados emergentes, sendo que 11 deles no Goldman, em São Paulo e Nova York, e liderando uma equipe de 6 analistas em 6 países, cobrindo mais de 25 instituições financeiras. Carlos, essa noite será um privilégio para nossos ouvintes poder contar com seu conhecimento e expertise nesse segmento que todos acompanham com atenção dobrada, principalmente nesse nosso ano atípico de 2020. Até antes de começar, eu queria, Roberto, se você e o Carlos querem dar boas-vindas, falarem um pouquinho mais do que eu não consegui falar, a gente inicia nosso bate-papo. A palavra está com vocês aí para se apresentarem para a nossa turma. Obrigado, Ramiro. É um prazer. Muito obrigado pela oportunidade e também pela parceria com a ABAI. Queria agradecer também o Macedo, quer dizer, o grande colega, que a gente debateu muito durante o Sell-Side, e concordava muito mais do que discordava. Ele, que é verdadeira autoridade aqui no setor de bancos, tem acompanhado muito esse negócio de fintechs. E eu queria ressaltar o que faz a OmniInvest. A OmniInvest é uma plataforma de research distribui, quer dizer, muito mais do que research, não é só uma casa que produz research. A gente tem hoje 50 analistas, provedores de conteúdo que escrevem na plataforma. Carlos Macedo é uma das nossas estrelas, é um dos star analysts, como a gente chamava no, na minha época. A OmniInvest, ela só não produz research, é uma plataforma completa. A gente tem notícias globais, enfim, de um N de notícias, tem cotações que vêm da Reuters. Ferramentas interativas também. Então, a gente está lançando essa semana um Stock Guide, onde você pode ver os múltiplos das empresas com cotações ao vivo. Então, é um negócio que eu acho que ajuda bastante a vida do agente autônomo, assessor autônomo de investimentos. Sabe, você pode falar com o cliente, fazer um call, ver como é que está a cotação.
A gente oferece também a possibilidade das pessoas contratarem research sob encomenda, que é o Bespoke Research, né, pesquisa sob encomenda. E estamos implementando também, que é uma iniciativa aí que vai ajudar muito o mercado de capitais, que é um fórum de relações com investidores. A gente já tem várias empresas listadas que assinaram os termos com a gente. Então, vai ser um fórum onde investidores, tanto de buy side, quer dizer, ou analistas de sell side, podem interagir com as empresas num ambiente totalmente aberto, livre de custo para qualquer um. E eu só gostaria de ressaltar quais que são os diferenciais, quer dizer, principais da Omni Invest em relação a outras plataformas e outras casas de research. O primeiro delas é a senioridade dos analistas. A gente tem analistas em média com 20, 25 anos de experiência. Então, eu acho que investimento é um negócio sério e requer não só experiência em termos de tempo, mas você ter tido experiências, ter tido troca com investidores sofisticados. Então, é isso que os analistas da Omni Invest oferecem. Mas, principalmente, eu acho que além disso, é a questão da perspectiva global. Eu acho que hoje o mundo está cada vez mais complexo, cada vez mais interligado. Então, nossos profissionais estão no mundo inteiro. O Carlos mora em Miami, a gente tem analistas em todas as principais capitais da América Latina, analistas em Londres, Nova York, cobrindo todas as classes de ativos na América Latina, mas também dando uma visão global sobre o que está acontecendo com o S&P, o que os analistas acham que o Fed pode fazer, a questões geopolíticas, como, por exemplo, toda essa tudo que está acontecendo na questão 5G, e também a questão da meritocracia. É a única casa de research, ou a única plataforma de research na qual o investidor consegue influenciar diretamente a remuneração do analista, individualmente do analista que está fornecendo a recomendação para ele. E como que é o modelo de negócio da Omni Invest? A gente vende assinatura, por enquanto a gente está oferecendo gratuitamente, mas a gente vai vender os planos de assinatura e 65% da receita de assinatura vai pagar os analistas. E quanto cada analista recebe é função de uma fórmula totalmente transparente, meritocrática, que leva em conta não só a produtividade do analista, mas a avaliação que ele recebeu dos clientes em cada relatório, um incentivo para regularidade nas publicações e também incentivos também para ajudar a escalar a plataforma. Então, acho que eu falei demais aqui. Eu queria passar a palavra para o Macedo, para ele se apresentar um pouco, e a gente começa o bate-papo. Tá no mudo, Marcelo. Pronto. Fiquei meio envergonhado com os elogios de terceiro aí ao me apresentar. Como o Diego falou e o Roberto depois, passei uma boa parte da minha vida trabalhando no sell side, cobrindo o setor financeiro, seja na Globo, antes no Unibanco. Trabalhei um pouco no, na controladoria, que hoje nem é mais controladoria, chama FP&A, né? Então vamos botar um nome mais bonito aí, para parecer coisa chique, na lá do Unibanco. Então aprendi um pouco sobre bancos lá e aprimorei meu conhecimento não só lendo relatórios da TUSC, quando estava lá, como também conversando com investidores do mercado, porque a coisa mais importante quando você está no mercado de ações é você ser capaz de ouvir as outras pessoas, principalmente quando você é analista e todo mundo acha que você sabe. É ouvindo o que você acaba aprendendo, seja com os investidores ou com as empresas. Então, estou aqui para bater um papo sobre banco. Vamos lá. Maravilha. Bom, até, Roberto, antes de começar o bate-papo, só para o nosso ouvinte, pessoal, todo mundo saber, hoje, para conhecer um pouco mais o OmniInvest, já é através do site, é isso? Isso, através do site omniinvest.com.br. E aí, com isso, só então a palavra Omni Invest. Então, omniinvest.com.br. A gente tem também a página no LinkedIn, página no Twitter, Instagram. Eu publico um morning call todos os dias, quer dizer, e é o primeiro call que sai no mercado no Brasil, por isso que ele chama o Wake Up Call. Ele está Legal. disponível no Brasil todo dia 6h30, 6h15. Então, eu procuro dar uma perspectiva dos mercados globais. Então, acho que a primeira informação que as pessoas têm quando querem, enfim, começar a planejar o dia. Mas acho que duas coisas. Para conhecer o OmniInvest, você pode visitar o site ou pode me ligar, pode mandar um WhatsApp, pode mandar um e-mail, ra@omniinvest.com.br. E aí eu estou totalmente à disposição. Maravilha. Bom, eu achei excelente e principalmente interessante saber que a gente pode contar com esse fórum de RI gratuito na plataforma. Vai facilitar muito
o nosso dia a dia aqui, o acesso ao profissional que é responsável para empresas, que às vezes não é tão fácil para nós assessores. Achei muito interessante. Bom, vamos começar nosso bate-papo. Vou começar agora com o Carlos. Carlos, recentemente tem sido divulgado os resultados das instituições financeiras, setor que está no radar de todo analista e investidor. Eu mesmo aqui sempre gostei muito de investir nesse segmento. Por conta dos efeitos da pandemia, mais ainda. Na sua opinião, como que você avalia as provisões dos créditos, o PDD, né, de liquidação duvidosa, nesse segundo trimestre de 2020? Não teria sido um pouco tímida? E já aproveitando aqui, usando todo o seu conhecimento, qual a sua perspectiva e expectativa para o terceiro e quarto tri desse ano? Perfeito. Obrigado, Diego. Os bancos fizeram muitas provisões já no segundo trimestre, ou seja, eles já se precaviram do que estava acontecendo no primeiro trimestre. Sabiam que o segundo trimestre ia ser bem difícil, então logo no primeiro trimestre já tinham feito provisões adicionais bem relevantes, tanto que agora, quando terminou o segundo trimestre, nem todos fizeram mais, alguns fizeram sim. Eu acho que se for ver a provisão adicional no Itaú, não subiu tanto assim, subiu 33%, desculpa, subiu um pouco tri contra tri, os outros bancos também não subiu tanto assim, mas você vai ver que os bancos estão com uma cobertura muito boa. Como é que a gente vê isso? É uma análise dividindo a provisão total que eles têm para crédito pelo crédito inadimplente de mais de 90 dias. E você pega isso, tanto do setor quanto dos bancos especificamente, todos eles estão acima da casa dos 250. O Banco do Brasil, na verdade, é o mais fraco dos grandes, está com 223, ou seja, eles têm mais de duas vezes o montante de provisão do que eles têm crédito inadimplente em mais de 90 dias. Isso daí, em geral, assim, historicamente, o mercado trabalhou. Vamos voltar antes da crise financeira, da crise brasileira, né, em 2016, 2017, 2018. Esses níveis ficavam entre 180 e 200%. Tá? E durante o problema econômico que o Brasil teve, com várias empresas grandes quebrando, né, que foi aí que teve o maior impacto no resultado dos bancos. Os bancos acabaram provisionando muito nessas linhas adicionais. E isso daí levou a cobertura a subir para 230, algo assim. Estava começando a cair, e quando veio o Covid e começou a ter um panorama pior, teve um aumento bastante relevante, porque os bancos fizeram essas provisões adicionais de novo. Se você for ver, agora, a provisão adicional é um terço da provisão total do Itaú, e 5%, por exemplo, do crédito total do Bradesco. Então, desculpa, 30% da provisão total do Bradesco. Em outras palavras, eles protegeram o balanço, né? É uma das razões pela qual o resultado, você vê, a rentabilidade deles caiu para casa de 13%, 14%, foi por causa dessas provisões adicionais que eles fizeram. O que isso implica? Bom, duas coisas. Primeiro, a inadimplência no segundo trimestre caiu bastante, tanto para a indústria como um todo, quanto para os bancos grandes que a gente gosta de falar. Uma das razões que a inadimplência caiu é que teve muito crédito renegociado. A inadimplência atingiu o menor nível histórico para o Itaú, para o Bradesco, até para o Banco do Brasil. E se você olha a inadimplência de 15 a 90 dias, também atingiu o menor nível histórico. Por quê? Os bancos renegociaram não só créditos que já estavam vencidos, mas créditos que não estavam vencidos ou estavam vencidos por pouco tempo. A ideia foi: estamos entrando num momento muito difícil, temos que dar mais tempo para os tomadores de empréstimo se recuperar e conseguirem pagar, a gente volta. Mais vale a gente dar mais condições para pagar de volta e receber mais adiante, seja com uma taxa. Em geral, a taxa não mudou muito, ela caiu um pouco, mas seja com prazo mais longo, do que não receber e ficar com esse crédito inadimplente, daí a gente tem que dar baixa para prejuízo e no final não ter recuperação. Se você olha o crédito pelas notas de crédito, cada crédito tem um rating que os bancos dão para explicar. Quando você faz uma renegociação, você pode pegar o crédito e tirar ele da inadimplência, mas o rating permanece o mesmo. E se você for olhar o rating dos bancos, isso não mudou. A inadimplência caiu muito, mas o rating não mudou. O que indica que o perfil do crédito não mudou muito. O que mudou foi o fato que eles mudaram essas condições e, ao mudar essas condições, conseguiram fazer com que a inadimplência caísse. Olhando para frente, e aí já explico um pouco o resultado do terceiro do quarto tri, que a gente vai ver, a questão da inadimplência deve continuar a questão forte. A inadimplência provavelmente vai subir. Se você pensar um pouco como isso acontece, os bancos deram uma barrigada para frente na inadimplência. Eles empurraram a inadimplência, vão espalhar ela ao longo de algum tempo,
tá? E essa inadimplência vai voltar, porque nem todo mundo que teve o crédito negociado vai conseguir pagar, seja porque a economia demora mais para se recuperar, seja porque o crédito, quando for renegociado, renegociou de um mau pagador, então, mesmo renegociando, não tem jeito, ele não vai deixar de pagar, ou por qualquer outra razão que pode emergir que a gente não tem como saber, né? Dito isso, uma parte dessa inadimplência vai voltar. Os bancos já estão provisionados para tal, para essa situação. O que a gente deve ver acontecer ao longo do segundo semestre desse ano e mais provável ao longo do ano que vem é os bancos lentamente liberando essas provisões adicionais na medida que os créditos começarem a ficar inadimplentes, eles vão se tornando provisões ou eles vão soltando. O banco que fez já isso bastante, o Banco do Brasil fazia isso, já fez no passado, tanto que o Banco do Brasil não tem provisão adicional. O Itaú faz isso de maneira corriqueira, liberando aí 800 milhões, 1 bilhão de provisão adicional, na medida que a razão pela qual eles vão tomando a provisão, que são os modelos internos de risco deles, vão apontando para que não precisa mais ter provisão, eles vão soltando. O Santander também. O Bradesco é um que, uma vez tendo feito, nunca liberou, mas agora ele está com um volume muito mais alto de provisão que ele jamais teve. A tendência é que ele deve liberar com o tempo também. Então, a gente não deve ver um provisionamento sendo feito muito alto, e isso aí deve ajudar o resultado. Por outro lado, tem uma outra coisa que deve ter um impacto mais negativo no resultado, que é a margem. O crédito cresceu no trimestre, porque teve muita empresa, principalmente que tinha muita linha aberta, e vendo que a situação estava meio ruim, tomou as linhas. Teve um impacto também do câmbio, que o câmbio desvalorizou muito no trimestre, então ajudou a aumentar os empréstimos em dólar, pelo menos o valor contábil deles. Mas o que acontece, você consegue ver isso claramente quando você olha o resultado, é que a liquidez do banco está provavelmente no patamar mais alto que ela jamais teve. Os bancos estão com uma liquidez tremenda. O volume de depósitos nos bancos, seja por conta do crédito que os bancos, que as empresas tomaram, ou pelo programa de auxílio emergencial, vale lembrar, são 50 bilhões de reais por mês. Bolsa Família é 30 bilhões de reais por ano. Se são 50 bilhões de reais por mês, inchou a conta das pessoas, aumentou em 30% os depósitos dos bancos, tri contra tri. É um valor muito grande. E, sazonalmente, isso acontece no quarto trimestre, por causa do 13º, mas não no segundo trimestre, né? E não durante uma crise. Então, isso aí é um negócio que deixou os bancos cheios de dinheiro, eles estão com medo de emprestar, porque não tem certeza do risco, e a margem apanhou. Em todos os bancos, a margem apanhou, principalmente se ajustar pela tesouraria, que foi forte na maior parte dos bancos, a margem não apanhada. E na medida que você está precificando uma Selic mais baixa, você tem uma liquidez, esse dinheiro não está aplicado em crédito, que tem margens mais altas, você vai ter uma pressão na margem dos bancos. Então, você tem uma recuperação por conta das provisões, você tem provavelmente uma recuperação por conta da receita de serviços. Os bancos deram uma segurada bem forte na despesa, principalmente os bancos privados. Mas você vai ter a margem, que é a maior parte, né? A margem, você pensa, a margem de banco não fosse receita de empresa, né? Ela é a parte principal do resultado. Você pensar a margem deve dar uma pressionada no resultado, sim. E eu acho que o que foi atingido em termos de nível de taxa de inadimplência, a gente deve ter batido perto do mínimo ali. Talvez melhore um pouquinho, a gente vai ver os dados de agosto, quando sair na semana que vem, mas deve estar próximo do mínimo, até porque a maior parte da renegociação já aconteceu. O Itaú renegociou 60 bilhões de reais, o Bradesco 50 bilhões de reais, o reprogramou. Então, assim, é difícil de ver muito mais acontecendo indo para frente. Então, eu acho que é improvável que a gente veja os resultados ficando tão fracos assim, a recuperação vai ser mais ou menos lenta por causa desses fatores, mas vai acontecer. Perfeito. Roberto, você quer comentar alguma coisa ainda nessa questão? Está com o microfone desligado. Ah, desculpa. Não, eu acho que o Carlos falou bastante. O programa que ficou mais conhecido foi esse programa Travessia do Itaú. Eu não sei se ele quer comentar um pouco mais sobre esse programa, se teve uma... eu não sei se chegou a ter uma diferença muito grande entre esse tipo de programa entre os bancos, mas eu acho que, a não ser que ele queira adicionar alguma coisa, aí eu passo para a próxima pergunta, que a gente começa a entrar em outros temas, que é valuation e outras perspectivas. Olha, esse programa Travessia, pelo que eu pude ver, é um programa que é parecido com um dos outros. Essencialmente, ele prorroga prazo, estende prazo, ele muda a taxa dependendo do que é um tomador de empréstimo. E o Itaú deu um nome para o programa, né? Mas todos os bancos fizeram algo parecido, basicamente para ajudar os clientes
que talvez tivessem dificuldades ou que pudessem entrar em dificuldades a não ter o nome negativado no Serasa, se for um cliente pessoa física, uma boa parte foi pessoa física, ou empresas a conseguir atravessar, porque está tendo problema, assim, se for empresas, por exemplo, que são fornecedores da cadeia e o comprador parou de comprar porque não está vendendo, para meio que tentar evitar que tivesse um solavanco muito grande. Então, o Itaú fez um programa desse. Eu acho que é um programa louvável. O Itaú está tentando reduzir o problema que os clientes têm de uma maneira que também proteja ele, né? Para que também não tenha que entrar na justiça, porque você ir atrás de crédito inadimplente no Brasil e tentar fazer essa cobrança depois de já estar inadimplente, em RJ e tudo mais, digamos, não é o ideal para ninguém, mesmo para o banco. Antes de passar, Roberto, só uma dúvida. Quando você comenta desse programa Travessia, Macedo, é o que você disse, empurrar com a barriga essa questão agora para o próximo prazo, é isso? Em parte, sim, tá? Porque em parte o que você faz é você dizer, olha, eu não sei se você talvez não tenha condição de pagar o teu empréstimo agora. Então, vamos estender o prazo para você pagar ao longo... Tem um empréstimo que vence agora ou vence logo em seguida, a gente estende o prazo, né? E tenta melhorar as condições, você não precisa pagar pelos próximos 3 meses uma parcela, você tenta criar condições para que aquele empréstimo não fique inadimplente. Agora, se o tomador do empréstimo é um mau pagador, você pode estender ad infinitum, ele não vai pagar. Né? Perfeito. E se a economia não voltar, se você estender 6 meses, talvez tenha que estender mais 6 meses, talvez mais 6 meses, né? Então, isso daí é um problema que pode não ir embora. Então, na verdade, empurrar com a barriga, uma parte é empurrada com a barriga, a outra parte não é. Uma parte realmente vai ajudar e evitar que tenha problemas. Mas eu estou dizendo mais da taxa de inadimplência, que é uma taxa que caiu muito, ela não é que ela caiu, é que ela foi empurrada adiante, né? Ela foi empurrada. Perfeito. Ao rolar os títulos para mais para frente com o crédito. Exatamente. Perfeito. Roberto, pode seguir. Bom, vamos lá. Como o pessoal diz, quer dizer, vamos agora, quer dizer, é a pergunta que não quer calar. Eu acho que o setor de bancos é onde existe mais controvérsia no mercado hoje. Eu acho que metade acha que está barato, quer dizer, que é a oportunidade do ano. Acho que é um dos setores, quer dizer, quando você olha pelo menos um setor relevante na Bolsa, quer dizer, e na verdade é o maior setor, quer dizer, se soma tudo, dá quase 40% do índice. O setor não teve uma performance boa esse ano, quer dizer, para dizer o mínimo. Então, quer dizer, é hora de comprar, é oportunidade ou é aquilo que as pessoas chamam de value trap, quer dizer, aquele negócio que parece barato, mas vai continuar barato durante muito tempo. E aí, queria ver se o Carlos consegue colocar um pouco em perspectiva, quer dizer, como que ele vê o nível de valuation, quer dizer, como que os bancos estão negociando hoje, quando você olha aí as métricas tradicionais, que é o preço-lucro, o preço sobre valor patrimonial, em relação não só a ciclos de crédito anteriores, como crises anteriores. Quer dizer, eu acho que, em termos de crise, você pode comparar essa agora com 2008, com 2000, e aí depois, quer dizer, volta lá atrás na desvalorização, mas também olhando o ciclo de crédito. Você tem, enfim, tentar colocar isso como perspectiva, apesar de ser uma pergunta um pouco ampla. Perfeito, Atush. Eu vou tentar responder, tentar colocar isso aqui, talvez dentro de uma ótica que dê para ajude a gente a entender. Os bancos agora, evidentemente, sofreram como todos sofreram nessa crise. Eu acho que ninguém escapou. Os bancos são muito, como eles são extremamente líquidos, né? São as ações mais líquidas, eles acabam sendo muito proxy para o risco Brasil, né? Então, ou seja, você acha que o Brasil vai andar bem e tem muitos investidores estrangeiros, os bancos negociam uma boa parte do volume deles na Bolsa de Nova York, então eles são muito proxy para risco externo, percepção de risco Brasil. Então, dentro desse contexto, quando você olha para o valor de mercado deles agora e para os múltiplos que eles estão negociando, eles refletem a perspectiva incerta que existe para a economia brasileira. Vale dizer uma coisa, esse ano foi um ano muito ruim, a gente está indo, os bancos vão de, sei lá, 20 e poucos por cento de ROE para, certamente não vão terminar o ano na casa dos 15%, na melhor das hipóteses, né? E com isso, você tem certamente o lucro caia no contra-ano, não tem como fugir dessa daí, mas cria, se você normalizar a situação no que vem, você cria uma situação em que o lucro volta rapidamente para patamares
mais altos, uma rentabilidade aí na casa de 20%, eu não diria que é impossível, então crescendo muito forte de lucro. Então, os múltiplos que a gente está vendo agora, mesmo múltiplos, olhando múltiplo de resultado ano que vem, eles vão parecer um pouco mais palatáveis do que você pegar um múltiplo baseado no resultado que já ocorreu. Múltiplo de preço a valor patrimonial, por exemplo, é um múltiplo que você olha mais no passado e ele vai parecer meio esticado ainda, vai parecer meio baixo ainda, mas se você pensar na rentabilidade que os bancos vão ter mais adiante, podem retornar mais adiante, talvez esse valuation não seja tão esticado assim. Eu diria que, comparado a ciclos anteriores, o período onde os múltiplos dos bancos estiveram mais baixos foram na recessão brasileira lá 2016 a 2018, né? Eles, na verdade, múltiplos começaram a cair um pouco antes, já em 2013, 2014, mas ali na recessão foram entrar mais tiveram mais baixo, certamente no ciclo de crédito ali. Eles tiveram um pico muito baixo no final de 2008 até meados de 2009, com a crise financeira, mas voltaram muito rápido em 2009, subiram muitas ações dos bancos. Esse daqui eu acho que talvez seja mais parecido com 2016, 2017 do que 2008, 2009, por causa da incerteza que tem, não só global em torno da recuperação da economia brasileira, né? Naquela época, a economia brasileira, pela commodity, voltou muito rápido. Os bancos também não eram uma parte tão grande do índice assim, era mais commodity naquela época, mas agora são a parte maior. Então, isso daí tem a economia brasileira pega um pouco mais, a percepção de risco pega um pouco mais. Quanto perspectivas políticas no Brasil continuam incertas. Assim, o Guedes vai ficar, o Guedes vai sair, isso sempre é uma questão de risco. E com tudo isso junto, é difícil dizer, Tuxa, eu já vi banco mais barato, já vi banco mais caro. Eu acho que os bancos vão continuar retratando muito e estando muito próximos da economia e da perspectiva de Brasil. Eu acho que, na medida que você tenha. Sim, isso é um pouco diferente de outros países. Você vê os Estados Unidos hoje, basicamente, os índices são as empresas de tecnologia. Na Europa também tem um peso muito diferente do Brasil para as empresas. Os bancos ficaram muito para trás, o peso das empresas de outros setores ficou mais forte. Aqui, no Brasil, ainda tem um peso muito grande. Então, se você tiver o estrangeiro voltando ao Brasil, vale a pena lembrar que muito estrangeiro entra no Brasil através de ETF, e o ETF segue a ponderação do Bovespa ou de outros índices como MSCI, vão eventualmente comprar bancos. É difícil você fugir disso. Então, os bancos vão ter a valorização. Eu não quero fugir da pergunta, mas eu não, não, eu consigo ver os bancos negociando mais alto, tá? Eu consigo ver, mas você teria que romper algumas barreiras de algumas obstáculos de risco, digamos. Você teria que ter uma percepção de que a inadimplência não vai ser problema. E eu acho que uma das coisas que poderia sim ajudar os bancos como indústria contra o resto do índice seria se o juro começasse a subir. O que não parece ser algo que vai acontecer no futuro tão próximo. Mas se o juro começar a subir, eu acho que é um sinal que os bancos podem começar a voltar e ter um desempenho melhor, pelo menos as ações melhor do que o resto do índice. Eu vou aproveitar, Roberto, se me permitir, botar mais pimenta ainda na sua questão, porque aproveitar, já passou quase 30 minutos da live e eu acho que não vai dar tempo de fazer todas as perguntas que o pessoal quer. Mas eu queria colocar aqui na nossa conversa a questão que a Fabíola, o João Antunes e o próprio Flávio Conte colocou aqui para a gente, a questão das ameaças do. Hoje a gente pode colocar a personificar na figura do Nubank e outros fintechs para negócio do banco tradicional. Então a gente está vendo essas margens espremidas e a concorrência. Daí não quero ouvir a opinião de vocês aumentando. Finalmente, vocês acreditam que chegou a competição para o setor brasileiro, do produto brasileiro, como conta corrente, empréstimo, ou vocês acham que não? Tem um assessor meu aqui no escritório que fala: Diego, abre venda Itaú Bradesco, compra Inter, enfim, essas daí. É isso mesmo, Macedo? Ou não? O que vocês acham? Você quer responder, Tux? Como é que a gente faz? Não, eu vou começar. Eu começo a responder e vou fazer um link com a resposta anterior. Eu acho que esse ponto que você lembrou é muito importante. Vou fazer um comentário aqui que entrega a nossa idade, porque não, as pessoas lembram, o Unibanco foi o primeiro banco brasileiro a ter ADR, só depois que o Bradesco e o Itaú listaram.
E por esse motivo, quer dizer, tudo bem, o Itaú e o Bradesco sempre foram muito mais capitalizados, mas a ação do Unibanco era muito mais volátil do que dos outros bancos, também por isso, quer dizer, porque era uma proxy para risco Brasil, quer dizer, era uma ação muito fácil de shortear, e você tinha sempre crise o tempo todo, quer dizer, naquela época lá, foi 95, 96 não teve nada, mas aí 95, 97, 98, 99, 2000, então sempre tinha muito essa questão, né? E eu acho que eu vi também uma pergunta aqui, quer dizer, no chat sobre os bancos lá fora. Eu acho que assim, o setor inteiro, tá? E isso é uma preocupação no mundo inteiro, as pessoas estão preocupadas com bancos, por quê? Porque é um setor que não tá na moda. Primeiro, porque é um play direto na economia. Eu acho que no Brasil tem uma outra questão que eu até brinco de vez em quando, porque você pega os grandes bancos comerciais, eles têm somados quase 100% de market share, quando você olha o mercado de banco tradicional, crédito, depósito, tudo isso. Então, por exemplo, não é igual uma empresa de varejo, por exemplo, e aqui eu estou falando nesse tom de brincadeira, que não adianta só ela falar que agora tem uma estratégia de e-commerce e minha ação sobe 50% em um mês. Não, não é assim. Simplesmente falando que eu vou ganhar market share dos outros. Então, não adianta. O Itaú, sabe, se o Itaú, o Bradesco, o Santander e o Banco do Brasil falam que vão ganhar, sabe, enfim, essa história não funciona. Então, mas primeiro, é um play muito direto na economia. E aí, quer dizer, eu acho que obviamente não é o caso no Brasil, mas assim, se você olhar, os bancos dos Estados Unidos estão bem piores do que o índice esse ano, do que o S&P, mesmo se você tirar a tecnologia, porque aí as Big Five, quer dizer, Apple, Amazon, Facebook, isso aí é hors concours, que elas estão fora da curva. Mas se você pegar bancos na Europa, desde 99 é a pior classe de ativos do mundo. Não tem, se você fizer uma interseção entre um setor e uma região, são os piores bancos. Eu acho que os bancos do Brasil, eles estão longe de chegar no ponto onde estão os bancos europeus. Por quê? Porque lá você tem juro negativo durante muito tempo. Os juros não vão subir porque não podem subir, quer dizer, porque o mundo inteiro está atolado num mar de dívida. E lá a pressão regulatória é muito grande. O próprio Open Banking lá já existe há mais tempo e está mais desenvolvido. Quer dizer, que o Open Banking aqui, o que é chamado de Open Banking no Brasil, na Europa ele é chamado, é o PSD2, tá? Que chama Payment Service Directive, que basicamente obrigou os bancos a abrirem as APIs, quer dizer, ela criou toda essa mobilidade de dado bancário. Eu acho que assim, que essa competição com as fintechs existem. Agora, na minha opinião, quer dizer, eu acho que a competição maior é com as big techs. Quer dizer, eu não teria muito medo no caso dos bancos, quer dizer, porque até eu e o Macedo fizemos uma live com um colega nosso, ex-diretor do Banco Central, e ele lembrou, quer dizer, as maiores e as primeiras fintechs no Brasil foram os próprios bancos. Então, eu acho que, no caso de algumas fintechs, elas podem ser compradas pelos bancos, elas vão ser tão grandes quanto os bancos permitirem. E eu acho que, no final do dia, a competição grande pode vir das big techs, quer dizer, que é o que você... imagina o que é o sistema de pagamentos na China hoje. Então, por exemplo, você... Até brincando, na China você não consegue nem dar esmola em dinheiro mais, quer dizer, você tem que pagar o... Isso é verdade, eu falei com pessoas que já viram essa situação. Você paga o cara com WeChat, com WeChat Pay ou com Alipay. Por quê? Porque na China a economia foi direta de uma economia que era baseada em cash, todo mundo pagava tudo em cash, e ela pulou etapas. Você não tinha toda essa infraestrutura de cartão de crédito, foram direto para o meio eletrônico. Então, eu acho que é aí que está a competição. E aí eu queria passar a bola para o Carlos para dizer, primeiro ver se ele concorda, né? E aí falar um pouco do Pix, teve essa novela com o WhatsApp, quer dizer, é sempre bom lembrar que é um setor regulado, quer dizer, que, enfim, envolve uma série de coisas, quer dizer, e eu acho que... e aí depois tem outras discussões, quer dizer, que envolvem empresas de tecnologia, se é uma empresa que no final do dia vai respeitar a lei brasileira, não vai, quer dizer, a gente teve issues envolvendo o WhatsApp, quer dizer, com questão política e tudo mais, mas essa é uma outra discussão. Eu queria passar para o Carlos e ver se ele concorda com o fato de a competição maior estar nas big techs ou não. Eu acho que vai vir dos dois lados, tá, Tuxa? Eu diria que uma das coisas que o Banco Central Brasileiro fez, ele viu o que estava acontecendo na China
E ele não queria que acontecesse igual, porque lá, como as Big Techs entraram nesse mercado muito rápido, elas tiraram os bancos do mercado. E com isso, tiraram a capacidade do Banco Central de regular o mercado. E o Banco Central brasileiro não queria fazer que isso acontecesse. Então, ele entrou regulando o setor, abrindo o setor e dizendo assim: olha, se você quiser fazer alguma coisa aqui, vai ter que ser através da nossa plataforma que a gente está criando com o nosso. Com a nossa governança, né, estabelecida, com o nosso Know Your Client e tudo mais, para que a gente não perca controle que nem foi perdido lá na China. E com isso você acabou tendo um sistema, e é meio parecido com um cartão de crédito, né, que todo país é um pouco diferente como funciona o cartão de crédito, porque o cartão de crédito surgiu diferente em cada país e foi regulado de maneira diferente. No Brasil é a mesma coisa. Eu acho que as fintechs são importantes, tá? Eu acho que as techfins no Brasil, como o Brasil, por mais que você, por exemplo, certamente o WhatsApp, o Brasil é o segundo maior país, eu acho. Então, assim, se for perguntar para o Facebook, eu acho que eles até entraram atrasados no Brasil para fazer pagamentos, dado que isso aí é um feature que eles poderiam ter feito há muito tempo, levando em consideração a popularidade do WhatsApp no Brasil. Eu acho que como essas empresas de tecnologia, o Brasil não é o maior mercado delas, acaba passando meio debaixo do radar. As fintechs, elas são quase que por definição empresas locais, elas nascem de acordo com as brechas que elas podem explorar na regulação e no sistema financeiro de onde elas estão. Então, o Nubank nasceu no Brasil, por quê? Porque no Brasil tinha essa percepção, pelo menos eles vão ver, que o cliente do banco era muito maltratado, principalmente o cliente do cartão, e eles queriam entregar para os clientes um produto que tivesse uma dinâmica diferente, que o cliente se sentir mais bem tratado, ia se sentir mais bem acolhido e com isso ia poder ter vantagens e o próprio Nubank ia gastar menos em reter aquele cliente e cresceu de maneira avassaladora como a gente viu aí. E assim como esse, tem vários outros, né? Eu não acho que fechou a porta de modo algum. Ajuda muito do Banco Central está caminhando para ajudar essa concorrência, né? Essa competição entre bancos, entre instituições do sistema financeiro. Eu acho que o papel do Banco Central, eu acho que o Banco Central, ele, quando teve as fusões de Itaú e Unibanco e Santander e ABN lá atrás, e até agora de Bradesco com HSBC, teve uma consolidação muito grande do sistema financeiro, que ajuda na hora de regular, de monitorar o sistema, porque tem menos bancos para você olhar, mas prejudica na hora de competir, porque você tem menos bancos competindo entre taxas, serviços e produtos. Eu acho que as fintechs entraram aí mesmo para dar uma chacoalhada nisso, né? Durante muito tempo, o sistema financeiro brasileiro foi ditado pela distribuição através de agências, esse modelo acabou. Ele acabou antes do Covid, ele foi sepultado e jogado a terra em cima com o Covid. Acho que ninguém mais vai para agência assim, mesmo aquele pessoal que ia para agência para se divertir, né, para se entreter, gostava de passar tempo na fila, e tinha uma parte porque gostava. Agora não Sim. vê que não precisa mais disso e certamente só vai fomentar mais isso. Tá vendo aqui o Itaú, aquela abertura de conta pelo aplicativo Itaú, no segundo trimestre desse ano eles abriram 600 mil contas contra 300 mil contas no segundo trimestre do ano passado, né? Mas se você olha os outros bancos, teve um movimento muito forte em todos eles no segundo trimestre, porque quem queria abrir conta já podia abrir. Então, eu acho que vai ter uma pressão, sim. Eu, lá atrás, quando estava na Goldman, escrevi um relatório sobre fintech, acho que um dos primeiros do seu site que escrevi lá em 2017. E a conclusão que eu tirava era que os bancos vão, as fintechs vão ter o seu lugar, não porque os bancos vão decair de tamanho, mas porque elas vão crescer mais rápido que os bancos. E daí, daqui a 10 anos, vão ter 20, 30% do mercado, e os bancos vão crescer também, mas num ritmo mais fraco. E eles vão conseguir ocupar espaço no mercado que não tem. E os bancos, até porque coisas como você falou do Pix, eu acho que é muito. Enfim, cartão de débito, vai ter um período de adaptação cultural ao Pix, né? Eu acho que é uma coisa que vai acontecer da noite para o dia, mas cartão de débito, taxa de transferência. Mesmo compra no cartão de crédito. A única vantagem que o cartão de crédito vai dar agora é milha até um certo ponto e você poder parcelar. Mas mesmo assim, o que me impede é quando surgiu o Open Banking, quando o Open Banking vier de vez,
de uma instituição não oferecer através do celular uma compra parcelada com juros e fazer uma negociação com o lojista poder oferecer um preço mais baixo do que o parcelado com juros no cartão, o parcelado no cartão sem juros. Então, vão surgir vários modelos novos que hoje não tem possibilidade. Então, acho que o Pix realmente abre as portas para isso e vai começar a pegar e começar a incomodar os bancos. Os bancos vão ter que reduzir despesa. Assim, honestamente, o que a gente está vendo, não faz sentido o Banco do Brasil ter 4.500 agências, o Bradesco ter 4.000 agências, o Itaú ter 3.500 agências. É agência demais para função de menos. Eu acho que eles vão ter que fechar. Eu tenho certeza que se eles pudessem, eles fechavam uma boa parte deles já. Até porque a rentabilidade na agência digital é muito mais alta do que na agência física. Pelo menos você pega lá o índice de eficiência, que é a receita dividida pelo custo, né? O custo dividido pela receita, na agência digital é 30%, na agência física é 70%. Então, se eles pudessem direcionar tudo para a agência digital, eles fariam isso. Eu acho que isso aí muda sim. Agora, a minha dúvida é mais em questão do prazo de adoção. E daí, as fintechs vão entrar, porque as fintechs elas conseguem, vale lembrar, os bancos eles têm um departamento de TI que é feito para apagar incêndio. O banco, né, quando esses bancos grandes brasileiros, como eu já falei, são uma combinação de vários bancos diferentes, e cada banco tinha o seu próprio sistema de TI, né? Então, você vai unindo tudo isso, daí você não pode apagar, você tem que só levar em consideração, me lembro de conversar, vamos ter que adicionar um zero aqui no nosso extrato para ter dois zeros depois da vírgula, e daí eles tinham que mudar 43 sistemas para poder fazer isso, e demorou um ano para poder implementar. Ou seja, mesmo mudanças pequenas demoram muito tempo, e por mais que eles tentem inovar, eles sempre estão atrás da curva, tem que apagar incêndio do sistema que já estão no ar. Então, por isso mesmo, as fintechs são mais ágeis, conseguem ser mais ágeis. E a diferença de distribuição, que era o que fazia os bancos terem uma vantagem, é muito menor hoje por causa da internet. Quer dizer que certamente as fintechs vão destruir? Não. Assim como no modelo bancário, tem modelos vencedores e perdedores. Ter um modelo vencedor é muito importante. Não basta ser uma fintech para ter um modelo vencedor. E eu acho que não basta ser uma fintech para manter o um modelo vencedor. É uma coisa que vai evoluir com o tempo. Como eu falei, fintech surgiu há 3 anos. O Nubank agora, se o Pix realmente e o Open Bank realmente começarem a desintermediar o cartão de crédito, o Nubank vai ter que repensar algumas coisas. Não vai ser tão simples assim. Então, é uma coisa que está sempre evoluindo. Isso que é legal, né? Porque, no fundo, está evoluindo para beneficiar o usuário, que é o bom para todo mundo. De fato, quando eu te perguntei até para o Roberto e o Macedo, você acha que de fato então começou a ter uma concorrência nesse mercado que é historicamente era um oligopólio? Não sei se é um oligopólio, porque os bancos competiam entre si, mas era uma competição, poderia ser mais forte, né? Eu acho que estava estabelecido isso. Você vê a rentabilidade dos bancos. Eu acho que quando o Brasil tinha taxa de juros de 1%, fazia sentido até o banco ter uma rentabilidade de 20 e poucos por cento, porque tem o risco e tem vários Claro. desafios que tem que ser tomados. Agora, quando a taxa começou a cair, o banco com uma rentabilidade de acima de 20, não faz sentido tanto, né? O próprio Itaú diz que a taxa de quando o juro estava caindo, diz que a taxa de retorno deles esperado, o hurdle rate deles é na casa de 13 a 16%, uma coisa assim. Ou seja, eles tendo 20 e tantos por cento de rentabilidade, eles estão acima desse hurdle rate para o banco como um todo, né? Como eu Perfeito. falei, eu acho que a rentabilidade volta para os 20 e poucos por cento, mas lentamente, essa pressão que as fintechs vão fazer, ou os próprios bancos, na medida que tiverem que responder as fintechs vão fazer nas taxas de empréstimo, e vale lembrar, a gente vai ter mais tecnologia, vai ter modelos, algoritmos mais evoluídos para calcular risco de crédito, para poder dar crédito mais assertivo para quem merece ter crédito, então com isso você consegue reduzir a taxa. Tudo isso é um preâmbulo para o que vai estar acontecendo, e o preâmbulo de fato é o que a gente vê um pouco no mercado de adquirência, em que tem uma abertura muito grande, você vê os preços desabarem e tudo mais. Acho que ali teve uma condição meio especial, mas ainda assim ver os preços desabarem, você vê uma rentabilidade caindo, eu acho que não vai ser tão dramático para os bancos, mas vai acontecer uma coisa parecida. O Roberto até comentou numa pergunta, desculpa, Roberto, brincou com o negócio da basta uma grande varejista soltar e o múltiplo aumenta. Tiveram uma pergunta aqui no chat sobre como vocês veem o valuation, seja exagerado ou não, dessas fintechs e plataformas.
Você pode comentar sobre isso, Macedo, Atush, sobre esses múltiplos aí que a gente está vendo. A gente teve recentemente o IPO da XP, múltipla forma de plataforma. Vemos hoje o valuation dessas empresas. Vocês acham que realmente está exagerado? É fácil precificar isso? Atush, deixa eu contar uma história, daí você pode responder. Eu, quando estava trabalhando no IPO da Stone, lá na Goldman, eu trabalhei, na verdade, isso aí foi no IPO da PagSeguro, que eu também trabalhei na Goldman, por acaso. Foi feito em Nova York, essencialmente investidores estrangeiros entravam, e a Goldman tem muitos clientes estrangeiros, eu conversava muito com eles. E eu lembro que eu estava conversando e estava falando do valuation da PagSeguro, que era um patamar razoavelmente alto. Eu lembro que eu conversava no Brasil, com investidores no Brasil, brasileiros, e eles não entendiam o valuation, porque, pô, como é que pode ser tão alto, está negociando a 50, 60 vezes lucro. E os investidores estrangeiros falavam, não, está muito barato isso aqui, está negociando a 50, 60 vezes lucro. Daí eu falava com o investidor estrangeiro e falava, olha, o investidor no Brasil não sabe como avaliar empresas growth companies. E eu falei, bom, veja bem, não é bem assim. Mas o fato é que o múltiplo continua alto. Pode falar, Tux. Não, isso é verdade. E aí, por isso que você olha métricas alternativas. Aí eu vou falar um pouco de como é que a gente pode avaliar growth companies. Quer dizer, que você não tem essas métricas tradicionais. Mas só voltando um pouco nesse negócio de competição, verdade, os bancos podiam competir mais do que eles competem, mas aí eu vou falar de um negócio que é bom e é ruim para os bancos. Eu acho que a inclusão digital vai aumentar no mundo. Então, os próprios governos vão ter que forçar a inclusão digital, porque como com essa pandemia, a tecnologia estava aí, mas a gente teve, eu acho que 5, 10 anos de avanço na utilização de tecnologia em poucas semanas. Então, quer dizer, se você vai ter mais gente trabalhando de casa ou tendo que estudar em casa, como é que você coloca todo mundo em igualdade de opções? Então, os governos, enfim, e já estava aumentando, quer dizer, no Brasil, acho que o número de celulares, inclusão digital, acho que ajustado à rede é relativamente alto. E por que eu falo isso? Um dos argumentos que eu sempre usava, e isso era verdade na minha época de sell-side, e do Carlos também, era que os bancos competiam um pouco porque a mobilidade de cliente bancário era muito baixa, porque, obviamente, nem se falava, nem se sonhava em open banking ainda, e grande parte da competição para ter o cliente era na folha de pagamento. Então, quer dizer, o diretor de RH, o banco ia lá, negociava com o diretor de RH da empresa, trazia a folha, e uma vez que o sujeito recebia o salário dele no banco A ou B, ele não mudava. E aí, com o aumento da inclusão digital, e aí tem um risco e oportunidade para os bancos. Eu acho que agora, com o canal digital sendo muito mais importante, fica mais fácil você comparar, e também só com o Open Bank, então acho que a mobilidade, a facilidade para você sair de um banco e para o outro fica maior, e essa maior inclusão digital vai permitir os bancos compensarem isso aí fechando a agência. Obviamente, quer dizer, alguns bancos vão acabar mantendo a agência, porque até o Bradesco, que é um banco privado, ele sempre falava, olha, vou manter a agência no lugar tal, porque é o único estabelecimento bancário do município, mas tem muito espaço para redução de agência. E aí, falando desse valuation de growth, aí, quer dizer, vamos trazer para a questão, quer dizer, XP e BTG. Os dois bancos estão negociando a um prêmio assim, substancial em relação a Bradesco, Itaú, quer dizer, o Banco do Brasil nem se fala. E aí, quer dizer, eu queria tentar entender a percepção do Carlos, quanto disso aí é porque eles vendem uma imagem de tech, e eu acho, quer dizer, Bradesco e Itaú são tão tech quanto a XP, por exemplo, ou porque as pessoas estão imaginando uma aceleração na atividade de mercado de capitais no Brasil, e se você olhar em relação com o percentual da receita, tanto a XP como a BTG são muito mais expostas ao aumento da atividade de mercado de capitais. Eu acho que você pode ter essas duas questões, né? O que você acha, Carlos? Certamente o juro mais baixo, que leva a uma maior atividade de mercado de capitais, ajuda tanto XP quanto BTG. Eu acho que uma das razões que o múltiplo está alto também, principalmente no caso da XP, é que tem um crescimento muito forte de lucro, né? Então você consegue, se você pega e diz assim, olha, estou olhando o preço-lucro desse ano, mas aí você pega 3 anos no futuro e você compara, o crescimento de lucro que a XP vai dar vai levá-la a ter quase o mesmo preço-lucro do Itaú ou de outros. Teria que ter uma análise mais certa para ver.
Tendo dito isso, eu acho que também tem um pouco de euforia nisso aí, porque é uma coisa diferente. Você tem poucos ativos que estão expostos à tecnologia no Brasil, principalmente no setor financeiro, né? Então, acaba tendo uma concentração de investidores que querem exposição a esse tipo de crescimento nesses ativos. A gente fala de BTG, a gente fala do Banco Inter, né, que negocia num prêmio múltiplos elevados ainda, e tudo porque todo mundo acredita que o futuro está em cima desse crescimento que vai se dar. Se você conseguisse fazer uma empresa que tivesse participações em Nubank, sei lá, vai dizendo aí, Nubank, Órama, todas essas empresas, Geru, Créditas, todas elas. todas as empresas aí tivessem participação nelas, ela provavelmente negociaria num múltiplo gigantesco, né? Porque você está exposto à tecnologia, que é um dos principais fatores de crescimento. Ah, por mais que a gente veja o Itaú como um banco que tem muita tecnologia, a tecnologia simplesmente vai permitir ao Itaú que ele sustente o resultado. Não vai fazer o resultado do Itaú crescer 300%. Até porque daí, se crescer 300%, tem uma coisa errada com o Brasil, né? Vai estar dando mais lucro que o PIB, quase. Mas basicamente o que vai acontecer é que a gente acha que o Itaú, ao investir em tecnologia, é o mínimo que ele tem que fazer para evitar que o lucro dele caia por conta do uma queda de spread que os concorrentes vão trazer, para ele poder sustentar as agências, que tem um custo elevado, ele vai ter que se desfazer. Então, tem que levar tudo isso em consideração. Eu não acho que. Eu não vou dizer que necessariamente a XP, o BTG, o Banco Inter merecem estar negociados nos múltiplos que eles estão. Eu acho esses múltiplos bastante elevados para uma realidade brasileira. Tá? Risco Brasil. De novo, outro exemplo que eu dou é quando eu estava, de novo, nesse negócio PagSeguro Stone, e lá atrás tinha muito investidor estrangeiro, teve um mês que a ação da PagSeguro caiu 5%. Daí o investidor falou, pô, mas eles vieram com resultado bom, por que a ação caiu 5%? Você viu que o real desvalorizou 10%? A ação, na verdade, subiu sim, em reais, né? Em termos, assim. Mas é que, de vez em quando, perdem um pouco dessa nuance lá fora, os investidores que entram nessa euforia. Então, eu acho que tem um pouco disso sim, tá? Uma euforia em torno disso, e que não entendem muito bem o risco Brasil, assim, a gente está falando de 30% de valorização do real esse ano, né? E com isso, acaba perdido ali no meio, mas tem uma parte que é real, tem um crescimento de lucro ali que é muito forte, e isso tem que ser reconhecido no múltiplo, de alguma maneira. E vale dizer, quando você olha para Bradesco, você olha para Itaú, o investir em tecnologia ali não é para você alavancar e ter o lucro crescer 50% por ano, é para você evitar que o lucro caia na medida que os outros vão reduzindo o preço, porque eles conseguem entregar o mesmo serviço, um serviço melhor, com um custo mais baixo, e bom, é isso que a tecnologia faz, né? Assim, o exemplo da tecnologia ao longo do tempo. Não, muito bom, porque quer dizer, os outros bancos, os competidores, o Banco Inter e outras fintechs, elas não estão em todos os segmentos que o Bradesco e o Itaú estão. Então, quer dizer, tecnologia é algo que ou você tem ou você não tem, você tem que ter isso aí para se defender. Por quê? Porque ele tem outras áreas que são de mais baixo crescimento, e, de novo, eles não podem abrir mão desses resultados. Isso é 100% verdade. Obviamente não existe regra, mas. Você tocou no ponto, olha, como que as empresas, como que a gente avalia uma empresa de alto crescimento? Obviamente, às vezes você vai olhar um PI de 100, 200, 300. O que eu acho, o que eu faria, quer dizer, o que eu acho que é mais razoável e aí depois você me diz o que você faria num caso desse, Carlos, mas você olha o tamanho do mercado, fala, olha, esse vai ser o tamanho do mercado, a empresa vai ter tanto, essa é a Exato. margem razoável, quer dizer, ou que ela consegue operar, ou que vai ser a margem no futuro por causa de mais competição. Eu acho que a única forma de você fazer a conta é imaginar em que mercado que ela vai estar. Ela vai ter sucesso? Vai. Qual é a rentabilidade? Qual é a margem que ela vai ter nesse mercado? E aí, quer dizer, você por causa disso você pode ter. E aí, quer dizer, tem até e não tem nada a ver com banco, mas por exemplo, você tem assim e num caso assim elevado à enésima potência, é o caso da Tesla hoje, sabe? O valuation da Tesla não tem como, mas assim é impossível você justificar esse valuation assumindo que a Tesla é uma empresa de automóveis. Quer dizer, ela vale 300 milhões de dólares e a Volkswagen vale 130, e a Toyota vale acho que 180, e os dois fabricam 10 milhões de carros.
assim, não tem como você falar, olha, ela vai ter não sei quantos por cento. O que as pessoas estão estimando é, olha, é que ela vai disrupt, assim, todo o setor de mobilidade no mundo. Aí tem um exagero completo. Eu peguei o exagero dos exageros. Mas, assim, no caso de uma empresa, por exemplo, como o Inter, ou, enfim, o BTG, ou até a XP, é você tentar fazer uma conta. Olha, o que, que vai ser o... Quais as áreas que a XP vai estar? Administração de fundos, enfim, as áreas X, Y, Z no mercado de capitais. Qual o tamanho que isso vai ter no Brasil? Qual a margem que é sustentável? Enfim, no mercado que é razoavelmente desenvolvido. Aí é uma conta razoável. Não chega a ser um extremo que nem a Tesla, porque lá é um negócio que virou meio culto, né? E é uma questão muito mais de narrativa, né? Então, eu acho que o valuation tem que combinar, às vezes, narrativa e número, não pode ser só a narrativa. É um efeito Robin Hood na Tesla, é meio louco isso. Mas eu acho que você tem que também levar em consideração que não é só o que você sabe, é o que você não sabe, é o que você nem sabe que você não sabe. É uma coisa, um sofismo, mas assim, a capacidade dessas empresas de criarem coisas novas, porque está na cultura delas criarem coisas novas, né, é o que leva a uma perspectiva de crescimento mais forte no futuro. Enquanto os bancos, por mais que eles tenham essa criatividade também até um certo ponto, você não tem essa percepção no mercado, que é a narrativa, como você falou. Então, eu acho que tem uma visão que a XP tem vários mercados que ela está, mas tem vários mercados que ela pode entrar ainda, né? XP eventualmente pode virar um banco, pode ter cartão de crédito, pode dar crédito, atrelado à conta. Tem várias coisas que eles podem fazer e esse sistema está precificado. Mas, assim, você começa a pensar, pô, mas se eles fizerem isso e se eles tiverem tanto sucesso nesse negócio novo quanto eles têm no negócio que eles já têm tradicional. Evidentemente, em tudo isso tem um risco de execução bastante grande. Eu acho que é aí que fica a discussão, que a gente começa a debater, pô, não, mas será que isso aí vale um múltiplo 10 vezes, assim, 5 vezes maior que os bancos? Será que vale um múltiplo 3 vezes? Ou será que é 2 vezes, né? Qual, a que valor, a que múltiplo, a que percentual que a gente desconta o valor desse fluxo de caixa futuro, né? E aí que tá, é por isso que a gente tem o mercado, né? Porque daí cada um vai acreditar no, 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 na taxa de desconto e no futuro, no potencial desse fluxo de caixa futuro que quiser. Eu, pessoalmente, acho que a inovação é um ativo muito grande, é difícil de medir nas empresas. Eu acho que ele é avaliado nessas empresas emergentes, nesses fintechs, num múltiplo muito mais alto do que é avaliado nos bancos. Justamente, injustamente até um certo ponto, mas com certeza acontece. E vale citar também, né, pessoal, que quando a gente olha aqui nosso mundo de assessor de investimento, aqui na Bain a gente fez uma pesquisa. Hoje, mais de 92, 93% de todo o recurso estão nos bancos, só 7% em plataforma. Então, enquanto esse universo azul aí, esse oceano azul, a gente vai poder fazer? A própria B3 soltou tem um programinha, o DataWise, onde a gente estava brincando aqui para ver poupança. Aqui, minha cidade, em Campinas, aqui, só em poupança ainda tem 4 bi parado. Então, se você for imaginar o quanto essas plataformas têm para agregar em tecnologia e tirar do meio tradicional, estamos falando de um país que engatinha 2 milhões de CPF na bolsa ainda. Então, assim, eu acho que também quando as pessoas olham, e o gringo olha, nosso put posso estar errado, é o quanto potencial no mercado brasileiro pode se abrir com as novas tecnologias. Estou errado, Roberto Macedo? Não, tá certo. Eu acho que é por aí mesmo. Tem muito potencial. Eu acho que, infelizmente, o Brasil sofreu durante muito tempo com a baixa sofisticação do investidor, que foi em grande parte levado a cabo por causa. Bom, evidentemente, a educação no Brasil nunca foi muito bem desenvolvida, mas também um juro, uma Selic de 15%, você não precisa pensar muito no que você vai investir, né? Somente quando a Selic estava 15, a inflação estava 5. Era assim, realmente, você tinha que ter muito Perfeito. tipo risco para investir em ativo de risco, investir em bolsa, ou buscar soluções um pouco mais sofisticadas que exigissem a intervenção, a assessoria de algum agente autônomo ou de algum assessor financeiro. Um dos benefícios que esse juro baixo no Brasil está trazendo é isso: você vai ter que rever esse tipo de coisa. E vai ter que rever, mesmo assim, tá achando engraçado que tinha alguns fundos que estão prometendo 150% de CDI de retorno. Eu falei, bom, que bom, hein? Falei, tá bom, hein? Tá bem, hein? 3% tá bom, hein?
A gente brinca aqui, viu, Macedo, que ser conservador no Brasil com Selic a 14 era muito fácil, né? Não, para que eu vou arriscar? Pô, me paga, você vai comprar um tesouro, pagava lá naquela época lá. Até a gente brinca aqui. Tô com saudade da Dilma, né? Nessa época, 14% ao ano em renda fixa, agora com 2%, realmente esse trabalho de assessoria faz diferença. Então, acho que, de novo, acho que tudo isso daí também tem que ser colocado na discussão quando você vai fazer os muitos dessas plataformas aí. Tem muito, né? A gente está aqui na Bain, a gente acompanha recentemente Credi, Suíço Modal Mais, Safra abrindo Safra Invest, né? O BTG, coisa. Então, assim, você vê que tem muito começando aí nesse uma hora de bate-papo que já se estendeu. Falou muito pouco, estava até agora voltando de Goiânia, o pessoal me dizendo que agora a própria Minerva começou uma linha de meio de pagamento para o seu lojista final, para financiar a loja dele, o açougue dele. Ou seja, você vê outras empresas, então esse meio de pagamento hoje sai de qualquer universo tradicional do banco tradicional. Então, assim, eu acho que essa nossa live, se nós daqui combinarmos de fazer ela daqui 6 meses ou daqui 1 ano, a gente vai ter muito mais players para a gente conversar e uns muito, muito mais diferentes. Não sei o que vocês acham. E aproveito, passo para o Roberto fazer as considerações finais depois do Macedo, para a gente conseguir respeitar nosso tempo aqui. Não, obrigado, Ramiro. Acho que é verdade. A gente só pode tomar cuidado para. Você falou, por exemplo, da Minerva e outras empresas que vão, enfim, vão ter suas iniciativas para financiar seus clientes, para fazer seu esquema de pagamento. A gente só pode combinar, quer dizer, elas têm que combinar para o valor do sistema financeiro não ser maior, quer dizer, para a soma não ser maior do que o todo, né? Porque aí, se Perfeito. todo mundo começar a falar, não, eu vou ter um business financeiro aqui. Então, enfim, tem uma mini empresa de pagamento, vou ter uma mini Stone aqui dentro, enfim. Isso não pode, a soma disso aí não pode ser maior do que o valor implícito que você tem no sistema de pagamentos no Brasil, valor que é atribuído a esse processamento de transações. E teve uma outra pergunta interessante aqui: por que que os grandes bancos, quer dizer, não usam a base de clientes e todo assim, o mar de dados que eles têm para entrar em e-commerce? Acho que não sei, quer dizer, isso seria um pouco uma falta de foco, não é um negócio que eles sabem fazer, e eu acho, quer dizer, que isso pode ter uma complexidade quando você fala de questão de proteção de dados. Eu acho que você tem que pensar um pouco mais, mas, quer dizer, como que os bancos podem usar os dados dos clientes, quer dizer, para, enfim, o cliente deu o consentimento daquele dado para, enfim, para transação bancária, para toda a atividade que ele tem, quer dizer, o banco começar a usar isso para e-commerce, quer dizer, uma alternativa seria ele vender esses dados para alguém, mas vender ele não pode. Então, eu acho que isso é um pouco complicado, mas, de novo, eu queria agradecer mais uma vez, quer dizer, agradecer pelo tempo do Carlos, agradecer pelo convite do Ramiro, agradecer a presença de todos, foi assim, foi um grande bate-papo e de novo, a gente sabe que não consegue sempre responder todas as perguntas, deixo meu e-mail com vocês, ra@omuniverso.com.br. Estou à disposição e também qualquer dúvida sobre a plataforma. De novo, para quem não conseguiu assistir o vídeo, ele vai estar no YouTube, tanto da Abai como da Omuniverso também. E aí, queria passar Perfeito. para o Macedo agora. Eu queria agradecer a vocês dois, também a Bai, tipo, dar essa oportunidade de conversar com vocês aqui. A gente falou um pouco sobre tudo, né? Eu acho que, para fechar, acho que os bancos no Brasil, eles estão fazendo dever de casa deles. Sempre fizeram. Eu acho que, assim, eu tenho confiança que eles estão fazendo o máximo para preservar o patrimônio dos acionistas deles, seja os acionistas controladores e os não controladores que acabam estando no mesmo barco. Então, levando isso em consideração, eu acho que tem bastante. Dá para confiar que eles estão fazendo a coisa certa, né? E eles vão conseguir continuar fazendo. O que eles, de vez em quando, têm dificuldades é conseguir, nesses ciclos muito grandes de mudança, como é o ciclo das fintechs, essas mudanças digitais, tá adiante desse ciclo. Eles estão sempre tentando alcançar o ciclo. É em parte por causa do tamanho. Não quer dizer que eles vão sumir, não quer dizer que eles vão se tornar relevantes ou de baixa relevância, só que eles vão ter mais concorrentes que eles tinham no passado, isso é uma mudança. Mas não é uma mudança ruim. Eu acho que é uma mudança que não vai criar mais oportunidades para os investidores, vão ter novas empresas, como surgiram aí, PagSeguro, Stone, Banco Inter, XP, para investir, para poder entrar em partes diferentes do mercado, né? Em vez de só ter que investir em Itaú, Bradesco, Banco do Brasil.
eventualmente, no fundo, vai acontecer algo que é muito importante até para a sustentabilidade do setor como um todo, que é beneficiar o usuário final. É baixar a taxa de juros, aumentar a qualidade do serviço e reduzir o preço, tudo para tornar o serviço financeiro e o crédito mais disponível, mais fácil de ser alcançado por mais pessoas no Brasil. Então, isso daí, eu acho que vai acontecer sem dúvida nenhuma. A gente está vendo essa transformação, apesar desse corona que está aí afetando todos nós, estamos vendo essa transformação já acontecendo pelo menos nos últimos 18 a 24 meses e acho que vai continuar acontecendo. Macedo, agradeço muito sua presença. Roberto, acho que a ABAI só ganha com a parceria da Omniinvest. Acho que uma discussão como essa a gente deveria fazer todo mês, aí não sei se é a disponibilidade de vocês, porque eu estou à disposição, podemos marcar um bate-papo todo mês, a gente pode repetir sempre com o Carlos, se ele puder, ou então a gente traz outro analista, outro tema, essa oportunidade sempre vai existir, sim. Porque isso é uma demanda recorrente dos nossos associados, esse debate. Eu acredito que, principalmente o setor que a gente debateu hoje, financeiro, a gente teve uma live com a CVM, e eu não vou lembrar agora certinho, acho que foi o Francisco, que é um dos superintendentes, comentou a revolução que vem acontecendo no mercado financeiro nos últimos 5, 10 anos é uma coisa que não se via 30 no Brasil. Então, muda-se muito o que vem acontecendo aqui e o que se esperar, né, dessas novas tecnologias e oportunidades. Acho que o Brasil acordou e, como tudo aqui, novos empreendedores nascem todo dia com ideias novas. Acredito, e não colocamos tanto efeito político aqui, né? Se volta para um governo mais retrocesso, ou se vai, se isso tudo segue. Então, acho que esse caminho aqui de debate, acho que é o melhor. Então, agradeço, Roberto, principalmente a parceria entre a Bahia e a Omniinvest. A gente só ganha com o conhecimento de vocês, trazendo o Macedo, que foi uma aula, Macedo, de verdade. Acho que convido todos os nossos associados que assistiram a passar essa live para a sua equipe. Acho que aqui o debate foi rico. E as perguntas que estão aqui, infelizmente não deu para fazer todas, tem bastante, viu, Marcelo e Roberto? Depois eu vou passar aí para vocês, mas bom que Pode o passar que a gente responde. Roberto passou e a gente está o canal livre. Agradeço mais uma vez e faço o convite depois, viu, formalmente para vocês voltarem aqui para a nossa live. Encerro aqui para respeitar o horário. Agradeço mais uma vez. Macedo, boa noite. Roberto, Boa boa noite a todos. noite. Obrigado aí pelo bate-papo. Eu que Tchau, tchau. agradeço. Um abraço. Tchau.